هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. E lembrai-vos de quando Abraão disse: Senhor meu, faze desta uma cidade de segurança e dá dos frutos por sustento a seus habitantes, àqueles dentre eles que creem em Alá e no derradeiro dia. Alá disse: E a quem renega a fé, fá-lo-ei gozar por algum tempo. Em seguida, forçá-lo-ei ao castigo do fogo. E que execrável destino. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. E lembrai-vos de quando Abraão levantava os alicerces da casa e Ismael também, dizendo: Senhor nosso, aceita-a de nós, por certo, tu és o oniovinte, o onisciente. Rabbana waj'alna muslimain laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Senhor nosso, e faze de ambos de nós muslimes para ti, e faze de nossa descendência uma comunidade muslima para ti, e ensina-nos nossos cultos, e volta-te para nós, remindo-nos. Por certo, tu és o remissório, o misericordiador. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yu'allimuhum al-kitaba wal-hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Senhor nosso, e manda-lhes um mensageiro vindo deles, o qual recitará para eles teus versículos, e lhes ensinará o livro e a sabedoria, e os dignificará. Por certo, tu és o Todo-Poderoso, o Sábio. وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. E quem, pois, rejeita a crença de Abraão, senão aquele cuja alma se perde na inépcia? E com efeito, escolhemo-lo na vida terrena, e por certo, na derradeira vida, será dos íntegros. إِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Quando seu Senhor lhe disse: Islamiza-te, disse: Islamizo-me para o Senhor dos mundos. وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. E Abraão recomendou-a a seus filhos, e assim também Jacó, dizendo: Ó filhos meus, por certo, Alá escolheu para vós a religião. Então, não morrais senão enquanto muslimes. Am kuntum shuhadaa idh hadara Ya'qub al-maut idh qala li banihi ma ta'budun min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq ilahan wahidan. Ou fostes vós testemunhas quando a morte se apresentou a Jacó, quando ele disse a seus filhos: O que adorareis depois de mim?
Disseram, adoraremos a teu Deus e a Deus de teus pais, Abraão, Ismael e Isaque, como um Deus único, e para ele seremos muçulmanos. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Essa é uma nação que já passou. A ela o que logrou e a vós o que lograstes. E não sereis interrogados acerca do que faziam. E eles dizem, sede judeus ou cristãos, vós sereis guiados. Dize Muhammad, não. Mas seguimos a crença de Abraão, monoteísta sincero, e que não era dos idólatras. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'il wa إسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Cremos em Alá e no que foi revelado para nós, e no que fora revelado para Abraão, Ismael, Isaque e Jacó, e para as tribos, e no que fora concedido a Moisés e a Jesus, e no que fora concedido aos profetas por seu Senhor. Não fazemos distinção entre nenhum deles, e para ele somos muçulmanos. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Então, se eles crerem no mesmo em que vós credes, com efeito, guiar-se-ão, e se voltarem às costas, por certo estarão em discórdia. Então Alá te bastará contra eles. E ele é o oniovinte, o onisciente. Nossa religião é a tintura de Alá. E quem melhor que Alá em tingir? E a ele estamos adorando. قُلْ أَتُحَاجُّونَنَا فِي اللَّهِ وَهُوَ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ وَلَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ. Dize, argumentais conosco sobre Alá, enquanto ele é o nosso Senhor e vosso Senhor, e a nós nossas obras e a vós vossas obras. E para com ele, somos sinceros? Am taquluna inna Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Ya'qub wal Asbat kanu hudan aw nasara. Qul a antum a'lamu am Allah? وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَتَمَ شَهَادَةً عِنْدَهُ مِنَ اللَّهِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ.